Oi, sejam bem-vindos ao canal Donza Vovó, meu nome é Vilma e olha só a lindeza que eu vou te ensinar, uma bicicletinha artesanal muito linda, feita com palitos e picolé, uma ótima peça para você dar de presente, decorar a sua casa e fazer para vender também. É fácil de fazer, eu sei que você vai gostar. Vamos aprender? Vamos começar então pela cestinha. Para fazer a cestinha, você vai precisar de palitos e picolé. Estou usando esse daqui com a pontinha arredondadinha. Ele tem em média 10 centímetros. Vai precisar também de um quadradinho de EVA nessas medidas aqui. 11 centímetros de comprimento e 9 centímetros e meio de altura. Essa parte aqui, então, mais estreitinha do EVA desse quadradinho, você vai passar cola de silicone. Se você quiser usar a cola quente, você pode, mas essa cola aqui é melhor, porque você pode ir ajeitando aqui os palitinhos para eles ficarem todos certinhos. Como a secagem dessa cola aqui é um pouco mais demorada, então você pode ir ajeitando aqui os palitinhos para ficar tudo certinho. E agora você vai passando cola assim, olha, e vai colando aqui os palitinhos. Você pode passar a cola no palito ou no EVA. Olha, então você vai colocando assim os palitos, vai ajeitando. Essa cola permite que você vai ajeitando aqui para ficar tudo retinho. Você vai passando o dedo assim, olha, para ficar todos alinhados na mesma direção, tá? Foram 10 palitos que eu usei para poder fazer a base, então, da nossa cestinha. Eu sempre corto o EVA um pouquinho maior, porque é melhor sobrar do que faltar. Então, agora, esse excesso aqui do EVA, a gente corta. O ideal é você esperar secar um pouquinho, tá? Então, agora, depois de seco, você vai pegar um palito, vai passar cola quente aqui. E você vai colar bem aqui na pontinha, olha, dessa maneira que você está vendo. Vai fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Então, sempre você passa a cola aqui na pontinha e vai colando aqui os palitinhos. Vai ajeitando para ficar tudo retinho. Olha, e a cestinha ficou assim. Você pode fazer a altura que você desejar. Para minha bicicletinha, eu fiz nessa altura aqui, que ficou com 4 centímetros aqui de altura. Para fazer a rodinha, você vai precisar de 3 círculos de papelão. Um círculo eu cortei nessa medida aqui de 8 centímetros e 2 na medida de 7 centímetros. Você vai agora encapar esse papelão no EVA branco. Ó, tô usando aqui a cola de silicone, mas você pode usar a cola quente também se desejar, a cola instantânea. Então, você vai colar aqui de um lado. Você vai agora recortar o excesso aqui do EVA. Olha, recortado, você vai fazer agora a mesma coisa aqui do outro lado. Vai passar cola. E vai colocar num outro pedacinho de EVA. E vai recortar o excesso aqui também. Cortei aqui uma tira de EVA, cortei aqui nas laterais com uma tesoura de picotar. Se você não tiver essa tesoura, pode ser na tesoura comum mesmo. Então, agora você vai passar cola bem aqui na pontinha. E você vai colar agora nesse círculo aqui, olha. Segura. E você vai passando cola. E você, na hora de colar, você vai puxando assim um pouquinho essa tira de EVA, tá? Você vai fazer isso, então, nas 3 rodinhas, as 2 de 7 centímetros e uma de 8 centímetros. Agora, você vai pegar mais 2 palitos,
Vai passar cola quente aqui, bem aqui na pontinha, e vai colar um aqui no outro, olha. E essa parte aqui, ela fica abertinha assim, tá? Cortei aqui um palito na medida de 5 centímetros de altura. Vou fazer isso duas vezes. Então, agora eu vou passar cola quente aqui nesse palitinho que eu já cortei. E vou colar aqui no outro. E recorto também. Olha, ficou assim duplo. Cortei aqui mais dois pedacinhos. Cada pedacinho desse aqui tem 2 centímetros. Você vai agora pegar dois palitos e você vai afinar aqui uma das pontas deles. É muito simples, olha, com a tesoura mesmo você consegue fazer isso. Você corta aqui, olha, em diagonal de um lado e você depois vai cortar aqui do outro lado também. Olha, assim ele fica com a ponta aqui fininha. Agora, nós vamos pegar aqui a cestinha e as duas rodinhas menores de 7 centímetros. Aqui na lateral, eu fiz aqui uma marcação, não sei se você consegue ver, eu contei 4 palitinhos e fiz aqui essa marcação. Essa marcação aqui vai servir como base para eu fazer a colagem aqui das rodinhas. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou passar cola quente bem aqui no meio, olha, em cima aqui dessa marcação. Vou passar cola quente e vou colar aqui uma das rodinhas, a emenda aqui para baixo, tá? E vai fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Aqui também eu fiz a marcação, então eu vou fazer a mesma coisa. Vou passar cola quente aqui para poder colar aqui a segunda rodinha. Olha, as duas rodinhas têm que estar aqui na mesma altura e na mesma direção aqui nas laterais, para poder ficar um trabalho bem bonitinho, tá? Agora você vai pegar a rodinha maior e vai pegar aqueles dois palitinhos que a gente colou aqui as duas pontinhas. Você vai passar um pouquinho de cola quente aqui na pontinha, olha, nas duas pontinhas, e você vai abrir e colocar aqui nessa rodinha aqui, olha. Cortei um coração no EVA com glitter, colei aqui de um lado e vou colar aqui do outro lado também. Aqueles dois pedacinhos de palito que a gente cortou vai ser pro pedal aqui da bicicletinha. Então, eu vou passar cola quente aqui, olha, em uma das pontinhas e vou colar bem aqui, olha, na parte de baixo. Segura aqui um pouquinho. E você vai fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Vamos pegar novamente a nossa cestinha com as rodinhas já colada. Na lateral aqui de cada rodinha, eu também colei aqui um coraçãozinho, tá bom? Então, agora a gente vai pegar esses dois palitinhos que a gente aqui afinou a pontinha. Você vai passar cola quente bem aqui, em uma das pontinhas, e vai colar um palitinho aqui no outro. Essa parte aqui fica abertinha, tá? Cola somente aqui nessa pontinha aqui. Agora você vai passar cola quente aqui nos dois palitinhos. E vai colar aqui, olha, bem aqui no centro dessa cestinha aqui. Bem aqui no meio, olha. Entendeu agora por que que tem que afinar? Porque se você não afina o palitinho na ponta, não vai encaixar aqui dentro. Então, você afinando a pontinha, olha, encaixa direitinho. Segura aqui bem até você ver que colou. Aqueles dois palitinhos que nós colamos um sobre o outro, na medida de 5 centímetros, você vai fazer o seguinte agora. Nessa parte aqui arredondada, você vai passar cola quente aqui dos dois lados. E você vai encaixar aqui, olha, nessa parte aqui. Encaixou, segura aqui um pouquinho. Cortei aqui um outro coraçãozinho de EVA. Vou passar cola quente aqui. E vou colar aqui num outro pedacinho de EVA. E agora aqui eu vou recortar.
Eu tenho aqui um pedacinho de passamanaria e vou colar essa passamanaria em volta desse coraçãozinho aqui, olha. Deixando a parte do EVA com glitter para cima, tá? Então, você vai passando cola quente aqui, bem aqui na beirinha. E é só ir colando. Agora, você vai passar cola quente aqui na parte de cima. Bem aqui nessa parte retinha. E você vai colar aqui esse coraçãozinho. Isso aqui para ser o banquinho da nossa bicicletinha. Aqui na parte de dentro desses dois palitinhos, você vai passar cola quente. E você vai pegar a rodinha aqui maior e você vai encaixar aqui, olha. Encaixa esses dois palitinhos aqui, aperta e segura para poder colar bem. E aqui nessa parte aqui de cima, você vai passar cola também. Vai pegar um outro palitinho e vai colar aqui, olha, bem aqui na parte de cima, olha. E a nossa bicicletinha aqui já está finalizada. Olha só que bonitinha. Agora nós vamos fazer a decoração nela. Para fazer a decoração da nossa bicicletinha, eu estou usando aqui essas florzinhas aqui artificiais. Você pode usar florzinhas de EVA, florzinhas de feltro, aí fica a seu critério, tá? Estou usando aqui uma bolinha de isopor na medida de 60 centímetros. Eu tenho aqui um pedacinho de um caule, que é artificial, mas você pode pegar um arame, encapar ele com fita floral e usar também. Eu vou entortar aqui, olha, esse caule aqui, para poder ficar tortinho. Assim, dessa maneira, olha. Por isso, o ideal, se você for usar um arame, ele tem que ser flexível para poder deixar assim tortinho, se você quiser. Ou então, você pode usar palito também de churrasco e deixar em pezinho. Eu tenho, então, aqui a bolinha de isopor. Eu vou fazer um furinho bem aqui no meio, olha. Dessa bolinha. Vou passar cola quente. E vou colar esse caule bem aqui, olha. Agora eu vou colando essas florzinhas artificiais por toda a bolinha de isopor. Aqui é para fazer tipo uma topiaria. Então você vai passando cola aqui assim, olha, e vai colando aqui essas florzinhas. E olha só o resultado final que ficou. Você vai agora pegar a bicicletinha novamente, você vai pegar essas espumas floral, eu acho que é espuma floral que chama isso. Se você souber o nome disso aqui direitinho, fale para mim. Eu não sei se é esponja floral ou espuma floral. Você encontra em lojas de floricultura, nessas lojas de variedade, você encontra também. Então eu vou passar um pouquinho de cola quente aqui, olha, aqui dentro dessa bicicletinha, e vou colar essa espuma aqui. Eu fiz um furinho aqui, bem aqui no centro. Vou passar cola quente aqui, na pontinha aqui desse caule. E vou colocar aqui, olha. Eu tenho aqui alguns raminhos de florzinhas. E vou agora fazer a decoração tudo dentro aqui dessa esponja floral. Então, é só espetando aqui, olha. Se você quiser, você pode ir colocando um pouquinho de cola quente. E você vai fazendo a decoração agora do jeito que você mais gostar. E com o que você tiver aí disponível. Tenho aqui também algumas folhagens artificiais. E vou também espetar essas folhagens aqui dentro dessa esponja floral. Nessa parte aqui de cima, vou colocar também algumas florzinhas. E o nosso artesanato de hoje já está finalizado. Olha só que gracinha que ficou. Espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, deixa sua avaliação, deixe o seu comentário e compartilhe também essa ideia nas suas redes sociais.
Fiquem com Deus e até nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!